E aí galera, a aparelhagem aqui do nosso amigo William, a QSC. Fala muito essa caixa, hein? A gente já fez alguns eventos com essa caixa aqui em Salão Grande e fala demais essa caixa, hein? Atendeu sim, né? Até os cantores ficou meio que surpreendido com o som que essa caixa dá. Dá um som nervoso mesmo. E recomendo aí para você que vai comprar uma caixa ativa, QSC. Isso aqui acho que é o modelo novo dela, né? Se não me engano, essa caixa ela é 2000 watts. Não sei se ela é 2000 watts ou 2000 RMS, mas alguma coisa assim. Mas é uma caixa aí muito bonita. A estética dela, não só também a estética, né? Mas em sistema de som, questão de som, é uma excelente caixa ativa aí. Aí a gente estava mostrando aqui a caixa, né? Nosso amigo aí, o William, DJ William, aqui da cidade de Dourados MS, vai ligar a bichinha aqui do sisteminha dele pra gente fazer um teste aí. Muito bonita mesmo, né? QSC com o sub JBL, sistema ativo. A caixa também, ela tá aqui no sistema dela ativo, né? E o sub também é ativo. Então um sub aí muito bonito, né? E bate com vontade, hein? Pensa o som gostoso que dá. Sisteminha aí ativo com a QSC, ligado aí com o sub JBL ativo também. E o Dalto da tomadeira tá plugando os cabos aqui. Vai fazer gambiarra aí não, bicho. Última vez você fez gambiarra aí, pegou fogo. Ah, Dalteiro, hein? Ó, aprendeu a ligar. Aí sim, hein? Filé o sistema, hein? Vamos ver batendo agora as caixinhas. Ô, Dalton, tá ligado aí? Porque essa tomada tá com B.O. tá destomada. Tá. E o teste aqui vai ser feito pelo nosso amigo DJ William na Behringer, mesinha Behringer, né? O Note. Enquanto isso, o Dalto, o shortinho de comprar pão, tá ligando o som ali. Dalto veio de shortinho de comprar pão hoje, hein? É, galera, trabalhei alguns anos aqui dentro desse barracãozinho. E bora lá para o teste agora aqui com o nosso amigo William. Colocando um som aí. Só não pode dar E a mesa? direitos autorais aí, dependendo da música. A gente vai ter que tirar o áudio da caixa, porque pode dar aí, né? Direitos. Fazer um comercial pra você aqui, bicho. DJ William, som, luz, estrutura, Mato Grosso do Sul. Ó, Ativa, Dalton. já começou. Começou a bater o bicho. Tem que limpar. Então é isso, galera. A gente cortou o áudio aí porque
não dá direitos autorais. Lembrando que o teste foi feito numa Behring, né? Se tivesse feito numa digital aí, numa X32 ou até mesmo numa Yamaha, né? O som, a qualidade é outra. Mas aqui é só um teste para vocês terem um raciocínio de como funciona o QSC junto com a caixa sub, né? O sub EJ, o ativo também, o PA ativo, né? Subativo também. O subativo, né? E a caixa de alta ativa.